Privilégio tanto para solo os 27 da hora, autorizado, perna do ventre, pode ficar pronto para o giro base. Gente, autorizado, perna do vento, vai chamar pronto giro base, o Foxtrot, Juliette, então. Muito boa noite, Torre Confins, é o TAN 3360 na final da 1-6, ciente da Charlie. TAN 3360, posterizado pistão no meio, vento 094 nós 07 graus, ou perdão, 094 graus 07 graus. Esse é o livre pouso para o TAN 3360. Antônio Confins, já recebeu o plano de voo, gol 130, confirma? No 330, plano de voo recebido, pronto, cópia? Ciente, pronto, cópia. No 330, autorizado, barulho de instrumentos no 360, conforme rota do plano. Ola pista no meio e a saída no perfil Motima 1, alô, transponder 4401, OTG. Ciente, autorizado o documento para Congonhas, no 360, conforme a rota do plano. Saída da pista 1-6, perfil de subida, Motima 1, código transponder 4401, cortejou o Vatan no 330. No 330, planejamento correto, confirme o destino Congonhas, o Guarulhos, o plano de hoje recebe o Guarulhos. Congonhas, transição Campinas. Quer dizer, alternativa é Campinas. Gente, altere por favor o destino do plano de voo. Está Homem Serra Bravo, ou Romeu Guarulhos. Altere para Serra Bravo, Serra Papá, Ronha. Ciente, vou alterar e enviar. Papa Tan, Fosfra Jardim Tan, o Torre Confins. Confins, o Foxtrot, Gilete Tango, tá na escuta? Fosfra Jardim Tan, efetue 360. A esquerda, por gentileza, tráfego final. Ciente, 360 à esquerda, sente tráfego na final, Foxtrot, Juliette. Torre Confins, muito boa noite, o gol 1426, solicita aprovação do plano de voo, tem informação, Charlie. O 1426, plano de voo recebido, pronto, ok. Pronto, cópia. No A2000, autorizado, Onsmens no 300, conforme rota do plano, saída no perfil Motima 1, pista 1-6, transponder 4402, protege. Autorizado com Congonhas, no nível de voo 300, conforme o plano, saída Motima 1, a pista em uso é 1-6, e o transponder é o 4402, cotejou o gol 1426. No A2000, o reto, pode para o plano, onde pronto para o estacionamento. Chamará para push, pega o acionamento 1426.
Posto gestão, quando completo 362, autorizado, giro baixo, é forte, quando pronto para o final. Ciente, Foxtrot, Juliette Tango. Tan 3360, solo, on fim, 234, hora, Priscila, tá, sei, Foxtrot 1. Sim, a gente vai levar na Foxtrot o 3360. Mas é autorizado para citar se for o pátio 1 e sua preferência. Pátio 1, preferência, ou TAN 3360. Torre Confins, gol 1426, tá pronto pro pushback acionamento. Autorizado, cauda direita, posto de pronto para o táxi. Autorizado pushback acionamento, cauda direita, vai chamar pro táxi 1426. O Foxtrot, está na final da onomia, toca remete. Foxtrot, já está autorizado, toca remete, onomia, vento 093.079. Em as condições autorizadas, toca remetida, Foxtrot, Juliette. TAN 3360 para corte dos motores. 3360, frequência livre 1228, boa noite, até a próxima. Boa noite, ótimo serviço ao senhor aí, até a próxima.
Controle Tocantins, o está aprovado o plano de voo do Gol 230, confirma? Confirma, Chimaranás, motor Confins. Gol 330, quanto a se der que é que é pesado no 330, alto esquerdo, reposta no transfero, tá? Silêncio, apesar do que vai comparar para cá com... Sortestan, o fora do solo aos 3-9, autorizado perna do vento para o giro base. Ciente, autorizado perna do vento, vai chamar na ideal giro base, o Foxtrot e Juliette. Então. Gol 1-4-2-6, pronto para ataques. 1-2-6 autorizado, via parte 1, tá, seis, é, o Alfa tem consciência no 6, ajuste no 0 no 7. Autorizado táxi via Pat 1, Eco Alfa até o ponto de espera da 16, o Gol 1426. Gol 1426 no ponto de espera da 16. Gol 1426, ali mantém pista no meio. Ali é manter 16, 1426. Pode ser gestão, o solo com pista aos 44, livre de onde possível. Gente. Livrará na Charlie, Foxtrot e Juliette também. Pista livre, Foxtrot e Juliette também. Foxtrot, o centro tempo possível. Ou no 426, autorizada a rolagem no meio, vento 3 graus com 0,5 nós. Livre decolagem 16, 1426. Já estamos autorizados para escutar e a Charlie até quando bate da aviação de novo. Sim, já iniciou o táxi. Eu guardo na versão geral o Foxtrot e Juliette, estamos chamada para a parte. Bono 426, fora do solo 4:30 da hora, transponder modo Charlie, on touch friends livre, 12280, boa noite, até a próxima.
Chamando o Nikon, obrigado, boa noite, é. Gol 1426.
Contact, stop, show one.